Que belo! Tudo me contar? Uau! Você é sexy! Eu tô sexy! Que belo! Você é belo, Angelique? Você é cute! Que true belo! Ah, que belo, not flower! Yeah, você make your new love! Have it, new? Maman, oh oui, c'est sûr, Olivia. Wow, elle est belle, ma petite fleur. Wow. C'est cute.